Mais uma vez nesta noite, nós vamos intercalar história e a escritura, contando testemunho, mas trabalhando um pouco lições aprendidas. Eu sou fã de uma palavra, que é a palavra legado. A ideia é daquilo que nós deixaremos, para a próxima geração o que realmente vai nos sobreviver. Cada um de nós está iniciando ou continuando um legado. Em ambos os casos, grande privilégio implica em grandes responsabilidades. Alguns aqui são primeira geração de cristão da sua família. A graça de Deus invadiu a sua vida, talvez como jovem, adulto ou até mesmo criança. E você iniciou um efeito dominó que pode estender por muitas gerações. A graça de Deus, o legado que recebeu do Evangelho. Iniciou como primeiro dominó um efeito que poderia alcançar milhares dos seus descendentes, assim como nós vimos hoje na leitura sobre Jonathan Edwards. Outros de nós aqui recebemos já o bastão da fé, um legado já repassado de várias gerações. O bisavô, o avô, a avó, os seus pais, e esse bastão da fé cristã chegou nas suas mãos. A responsabilidade talvez seja até maior. Será que nós vamos deixar cair esse bastão? Ou vamos continuar esse legado? O legado pode ser definido assim: o impacto espiritual e eterno que uma geração deixa para outra. Os homens, as mulheres, ao longo dos séculos, têm se preocupado muito com essa questão de legado, do que vão deixar na terra. Os faraós do Egito, construindo as pirâmides, monumentos do seu reino, tentando até preservar algo dessa vida para levar para a próxima. E até hoje continuam como monumentos, testemunhos da sua vida, mas eles sumiram. No caso de muitos, nem sequer lembramos o nome, mas os homens continuam escrevendo seus nomes nos lápides na esperança de que alguma coisa continue. Eu não sei sobre você, mas algo que mudou a minha vida foi justamente essa ideia de não querer construir castelos na areia. Com certeza, muitos aqui já levaram suas famílias ou, como criança, brincava na areia da praia e você construía os castelos e brincava e trabalhava tanto para deixar um, uma obra de arte, uma escultura e no dia seguinte você voltou. Cadê? Sumiu tudo. As ondas chegaram com maré e levaram tudo embora e não restou absolutamente nada, talvez menos que uma impressão dentro da areia. Se isso, é isso, eu não quero terminar minha vida como se fosse tanta areia passando pelas minhas mãos, meus dedos. Eu quero investir a minha vida em algo eterno. Eu gosto muito do texto de Salmo 49, abra sua Bíblia. Salmo 49, versículos de 11 a 20. É uma leitura muito contundente para nós. O salmista reflete sobre essas coisas, sobre construir castelos na areia. E no versículo 11 do capítulo diz assim. falando dos perversos o seu pensamento íntimo é que as suas casas serão perpétuas e as suas moradas para todas as gerações chegam a dar seus próprios nomes às suas terras na tentativa de preservar a sua mortalidade ou imortalidade todavia o homem não permanece em sua ostentação é antes como os animais que perecem, tal proceder a estutícia deles, estão investindo em areia. Assim mesmo seus seguidores aplaudem o que eles dizem. Como ovelhas são postos. Na sepultura, a morte é o seu pastor. Eles descem diretamente para a cova, onde a sua formosura se consome, a sepultura é o lugar em que habitam. Porque, como o autor de Eclesiastes nos lembra, gostando ou não, no jogo de xadrez que é a nossa vida, você pode ganhar, você pode perder, mas no fim todos nós vamos para a mesma caixa. A questão é o que nós fizemos como mordomos, tudo o mais precioso que Deus deu, a vida o salmista continua no versículo 15, mas Deus remirá a minha alma do poder da morte, pois ele me tomará para si, não temos, nós temos visto essa frase muitas vezes desde o início do mini retiro, semi retiro, não temos quando alguém se enriquecer, quando voltar a glória da sua casa, pois em morrendo nada levará consigo, a sua glória não o acompanhará, Ainda que durante a vida ele se tenha lisonjeado, e ainda que o louvem quando faz o bem a si mesmo, irá até com a geração dos seus pais, os quais já não verão a luz. O homem revestido de honrarias, mas sem entendimento, é antes como os animais que perecem. Que legado horrível! Esquecimento eterno. Por isso, o salmista Moisés, como nós citamos hoje de manhã, do Salmo 90, quando diz no versículo 10, os dias da nossa vida sobem a 70 anos ou em havendo vigor a 80. Neste caso, o melhor deles é canseira enfado, porque tudo passa rapidamente e nós voamos. Ó oh Deus, versículo 12, ensina-nos a contar os nossos dias para que alcancemos coração sábio. Sabedoria bíblica é adquirir a perspectiva do alto e tomar decisões acertadas segundo o GPS, ou seja, sermos guiados pelo Senhor, esse é o GPS que nós queremos. A pergunta que eu queria fazer nesta noite: que tipo de legado você vai deixar? Quando eu tinha 17 anos, essa mensagem, essa ideia de investir a minha vida em algo eterno, penetrou a dureza do meu coração, me acordou, me despertou, porque eu queria investir a minha vida no que é eterno. Isso não necessariamente significa que você se torna missionário, professor de seminário, pastor, obreira. Mas para todos nós, a ideia de deixarmos algo que pode sobreviver à nossa vida. E aqui eu queria contar um testemunho. Eu dou graças a Deus que, apesar de ter um avô piedoso, meus avós, líderes da nossa igreja, eu vou falar mais no dia que nós conversamos sobre família dos meus avós, mas eu queria falar um pouco dos avós da minha esposa, que ela representa a quarta geração de cristãos fiéis ao Senhor, que recebeu um legado, o bastão da fé. Os avós da minha esposa eram missionários em Guatemala, andavam a cavalo nas montanhas, perto de México plantando igrejas e traduzindo o Novo Testamento para os índios. Eles começaram o trabalho, plantaram uma igreja, mas o avô dela teve problemas cardíacos. Quando foi para o um médico na cidade, falou: "Você não volta para lá", e nunca mais ele voltou para a aldeia onde havia gasto tantos anos da sua vida. Os anos se passaram. Eles tiveram quatro filhos, um deles se tornou missionário no Brasil, começou o seminário bíblico Palavra da Vida, esse meu sogro. Hoje, tem mais ou menos 50 descendentes, só da parte do meu sogro, todos eles andando com o Senhor, receberam o um legado, o bastão da fé. Da excelência, do zelo, espalhados do mundo inteiro, alcançando pessoas com o Evangelho de Cristo nas suas diversas vocações. Quase tudo que eu acho que eu aprendi e pratiquei sobre família, eu aprendi do meu sogro, da minha sogra. É graça sobre graça. O impacto da vida de uma pessoa. No ano passado, a minha esposa teve um grande privilégio. O meu sogro levou os quatro filhos de volta para onde ele fora criado, na Guatemala. Foi o dia da dedicação da Bíblia inteira para aquela tribo de índios. Depois de tantos anos. Havia sido traduzido a Bíblia toda. E seis horas da manhã tocaram os sinos da aldeia, agora que é muito grande. Uma igreja que eles plantaram, hoje tem mil membros. E as mulheres chorando na rua ao receber pela primeira vez em sua vida a Bíblia toda. Que foi o trabalho do avô, da minha esposa, que começou tantos anos atrás. Choraram de alegria. Um homem simples, baixinho, fiel e perseverante. Que lição para as nossas vidas. Mas ela também tem privilégio de ter os avós paternos que são mais conhecidos, mundialmente inclusive. O avô dela, Jack Wordson, nos anos 30 do século passado, Participava de um grupo musical do exército. Era comum da época. Recrutavam algumas pessoas que tocavam e tocava trombone. Fazia parte da reserva do exército dos Estados Unidos e tocava nos fins de semana. E ele era corretor de seguros durante a semana. E tinha um amigo do Jack que lhe entregava o Evangelho de João vez após vez. Era crente firme e persistente mesmo. Mas Jack na gozação rasgava o Evangelho de João e jogava de volta para eu não preciso de religião, eu sou membro de uma igreja, uma igreja liberal em Nova York. Nunca ouvia nada da Bíblia. Os dois precisavam ir para um acampamento de treinamento do exército como parte da reserva. E lá Jack pensou consigo mesmo. Eu vou ver se esse meu amigo é crente de verdade. Quatro horas da manhã todo mundo levantou, eles começam os exercícios, as corridas, subidas, até o final do dia dez horas da noite e todo mundo cai morto na cama. E Jack pensa: Cara, não leu a Bíblia, não orou nenhuma vez durante o dia. Ele não é crente. É de boca para fora. Quando de repente ele olha do beliche dele. E lá veio o seu amigo ajoelhado com lanterna, exausto, mas lendo as Escrituras e orando. Os outros homens jogando botas para tirar ele, apagar a luz e tudo. E ele persistente. E aquele testemunho rasgou o coração do Jack, como ele havia rasgado os evangelhos de João. Se converteu de verdade. A sua noiva ele descobriu depois, havia se converti convertido, eles começaram agora a tocar para Jesus. A pregar nas esquinas, ele achava que era o único cristão na cidade de Nova York. Porque, afinal de contas, a igreja liberal dele não pregava a Bíblia, só falava de ação social. Ele entendia que era a responsabilidade dele e da sua geração ganhar o mundo por Cristo. Ele começou a pregar para todo mundo homem simples, inteligente, mas só tinha uma mensagem bíblica. Juntou-se com três outros homens um estudo bíblico no apartamento deles. Cada um tinha uma mensagem. Eles começaram a falar nas esquinas, mas quando acabou as quatro mensagens, tinha que ir para outra esquina. Nisso eles tiveram um programa de rádio porque falavam muito bem. E pessoas começaram a se juntar a eles dentro daquele apartamento, não cabia mais. Eles começaram a alugar lugares onde eles podiam pregar, ao ponto de encher o Madison Square Garden, que existe até hoje grande espetáculo, grande arena. Que cabe milhares de pessoas, milhares de pessoas dentro e milhares de pessoas fora. Foram até o Yankee Stadium, onde o grande time de beisebol, os Yankees, jogam. 50 mil pessoas ouvindo Jack pregar o Evangelho. Foi onde nasceu o ministério chamado Palavra da Vida. Deus abençoou ricamente, não somente ministerialmente, mas familiarmente também. O Jack, o avô da minha esposa, teve cinco filhos. A filha mais velha, lá em pé, é a minha sogra, que, junto com o marido, vieram para o Brasil em 1963. Uma das coisas que a minha esposa fala sempre do avô dela. Ele era uma personalidade extremamente carismática, com dom de evangelismo, ele sentava no avião indo para uma campanha e a aeromoça chegou para oferecer um drink para ele, ele deu o folheto para ela, cinco minutos depois ela estava sentada ao lado dele chorando e aceitando Jesus como salvador, algo raro que parece quase não existe mais, evangelista nada, mas ele era a mesma pessoa em casa como ele era no púlpito. Por isso todos os filhos se envolveram de tempo integral no ministério do evangelho, diferente de tantos filhos de pastor missionário que odeiam o evangelho. E nisso começamos a aprender algumas lições. Nossos filhos tiveram o privilégio de conhecer o avô, alguns mesmos de estar com o avô alguns meses antes dele falecer com 82 anos de idade. Aqui são meus cinco filhos no colo desse homem de Deus, que por sua vez teve participação no início do ministério Palavra da Vida no Brasil, que aconteceu em 1957. Através de dois discípulos dele. Nessa foto você encontra harold Heimer, que alguns sabem, conhecem, do lado esquerdo, com a dona Débora, fundadores, com do lado direito, Ari Balbeck e a dona Millie. Naquela época trabalhava muito com Billy Graham, que está no meio também, e o Jack do lado direito, do Billy Graham. Ari e Haroldo. Foram para o Brasil depois de se converterem na palavra da vida nos Estados Unidos, de, dedicarem sua vida num culto de fogueira, mas queriam alcançar os índios, povos não alcançados do próprio Brasil. Foram com uma missão, vieram para cá, para penetrar na mata, no centro-oeste dos índios Chavantes, conhecidos como assassinantes de missionários e não aconteceu outro, eles estavam em viagem para levar o evangelho para eles, quando de repente começou a chover flechas por todos os lados, na mesma época que os martírios, Jim Elliot e seus companheiros morreram lá em Equador, alguns anos, eram colegas de turma na escola de Wheaton College nos Estados Unidos... Mas por que Deus poupou a vida do Ari e de Haroldo, nós não sabemos. Os outros cinco em Equador morreram, mas eles foram poupados. Depois de alcançar várias tribos e falar de Jesus, caiu a ficha. Nós nunca vamos alcançar o Brasil, nós dois. Precisamos de jovens brasileiros com paixão missionária para fazer essa obra. E falaram para Jack, que havia discipulado os dois. Jack, nós precisamos de missionários no Brasil. Nós precisamos começar um trabalho em que jovens vão dedicar sua vida ao Senhor e voltar para a mata e alcançar índios. Então, Jack falou, então vocês fazem isso. Eles vieram e plantaram o primeiro ministério Palavra da Vida fora dos Estados Unidos, no Brasil. Jovens se converteram, entregaram sua vida a Jesus e foram para o seminário se prepararem para ser missionários. Só que, infelizmente, os seminários eram liberais não acreditavam na Bíblia. O círculo se fechou o que Jack via em Nova York estava sendo feito aqui no Brasil. Eles falaram nós temos que dar um jeito nisso. E chamaram meu sogro, recém-formado do seminário de Dallas, para investir a vida dele que até hoje está fazendo isso. No Seminário Bíblico Palavra da Vida, que já criou institutos bíblicos ao redor do mundo e nove regiões de ministério no Brasil, para treinar jovens brasileiros que creem na Bíblia, acredita, que tem paixão evangelística, amor pelos povos. E hoje muitas das grandes missões do Brasil de alcance dos índios, a equipe são ex-alunos da escola começado. Haroldo, hoje tem 91 anos de idade. No Reveillon, na palavra da vida, ele foi o pregador. Aribobé, que nós encontramos agora, tá, pode apagar essas luzes aqui, porque está bem, tem muitas fotos. Tem mais de 92 anos de idade, agora mais debilitado, mas ainda prega a palavra de Jesus. O desafio que o pastor me deu para compartilhar algumas lições aprendidas, eu tenho refletido. Esses homens de Deus, feitos de barro, vasos de barro que nem nós, mas tinham algo diferente. Foram usados hoje para alcançar literalmente no Brasil, só através desse ministério, que eu participo da palavra da vida, mais de 100 mil jovens por ano e com 90, 91, meu sogro 82, Billy Graham ainda vive. Mas esses homens ainda têm paixão por Jesus. Nós não concordamos com tudo, com todos. Mas quando eu encontro um homem 80, 85, 90 anos de idade que ainda ama Jesus e prega a palavra e o evangelho, eu presto atenção. Sabe por quê? Que eu quero terminar bem. Eu não quero terminar minha vida um velho, homem sujo, guardando mágoas, sisudo. Eu brinco na nossa igreja: tem muito crente que faria ótima capa, promoção do livro de Lamentações. É triste. Eu brinco também, parece que foram batizados, por imersão, batizados em suco de limão com vinagre. Eu não quero terminar assim. É uma coisa começar, mas uma lição que nós aprendemos em termos de legado, como é importante ir até o fim. Hoje, aquele homem que rasgava o Evangelho de João, o ministério dele. Alcançou 68 países, tem 1.500 missionários espalhados ao redor do mundo. Tudo bem, eu e você talvez não sejamos o Ari, Haroldo, Jack ou outros, mas nós podemos terminar bem. Isso me lembra de um texto bíblico de uma história não bíblica. Você deve ter ouvido a história da tartaruga e do coelho, lembra disso? O coelho super arrogante, presunçoso, e a tartaruga humilde, eles vão ter uma corrida. E você imagina, todo mundo vai apostar no coelho. Porque, afinal de contas, o coelho é, é veloz, é rápido, ligeiro, só que orgulhoso. E quando, dada a partida, o coelho olha a tartaruga hum. passo a taran taran, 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 suas habilidades fiel passo Perseverante. O coelho que sai daquela parte, mas logo cansa, senta debaixo de uma árvore, pega água de coco e logo, enquanto a tartaruga. Taran, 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 taran. Passo a passo, de forma fiel e perseverante. De repente, o coelho acorda. O sol está se pondo. Cadê a tartaruga? Lá a distância, perto da reta final, ele veio a tartaruga e agora ele está correndo rápido. Taran, taran, taran. e logo cruzo a linha final e ganha o prêmio quando eu olho para grandes homens mulheres de Deus que terminaram bem eu não vejo grandes habilidades pessoas simples humildes, mas pessoas fiéis. Fidelidade uma lição que nós precisamos aprender de novo em nossos dias. Nós vivemos em dias em que fidelidade é quase um palavrão na área de família, nos votos conjugais. Prestem atenção, o livro de Eclesiastes é muito duro quando diz diante de Deus não pronuncia voto nenhum. Se você pronunciar, cumpra. De Deus não se zomba. Fidelidade não é um atributo do ser humano pecador. Adão e Eva logo pisaram no tomate. Fidelidade é o um atributo comunicável de Deus que ele pode compartilhar conosco, podemos nós sermos fiéis porque Deus é fiel, o que nós trabalhamos hoje, a fidelidade de Deus é baseado na sua eternidade, como Yahweh aquele que era, que é e que sempre será, ele é o único capaz de garantir para sempre as suas Promessas, o que Deus requer de nós é fidelidade, fazer a coisa certa, porque é certa, na hora certa, até o fim. Esse é o legado que eu quero deixar. Fidelidade é o que você é quando ninguém está olhando. O que a minha esposa fala do avô dela, ele era o mesmo no palco, em casa, em particular. Olha o que a Bíblia diz sobre isso. 1 Coríntios 4:2, olha, olha além disso, ora além disso o que se requer dos despenseiros. É que cada um deles seja encontrado fiel. Deus não exige grandes habilidades, ele só requer fidelidade com aquilo que você tem. O que de minha parte eu vi através de muitas testemunhas, isso mesmo transmite a homens fiéis e também idôneos para também instruir a outros. Tem uma fórmula que eu ensinei os meus filhos. Eu quero transmitir para vocês. Eu quero olhar mais um texto bíblico fantástico. Que é paralelo ao texto de Salmo 128. É outro Salmo do lar que fala do líder do lar, do homem de Deus, abençoado porque teme a Deus. E também por extensão da mulher de Deus. Olha a equação que eu ensinei aos meus filhos. Fidelidade. Mais perseverança equivale é excelência. Isso se aplica em todas as áreas da vida. É o que eu tenho presenciado na vida daqueles que eu contei a história nesta noite. Fazer a coisa certa, porque é certa, na hora certa. Até o fim. Taran, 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 taran. E automaticamente você será uma pessoa excelente. Mediocridade é do coelho. Grandes dons, grandes habilidades, até que começou bem, mas não termina. Medíocre. Para os alunos entre nós, Aqui a fórmula de sucesso no vestibular, na escola, na universidade, no mestrado, na pós-graduação. Faz o seu trabalho, entrega o que foi pedido, faça isso até o final do semestre e automaticamente você está nos 10% de cima. Fale isso para seus filhos. Não tem que ser brilhante, não tem que ser físico nuclear. Faça o seu trabalho, entregue os trabalhos, estuda até o final do semestre e você automaticamente levanta-se. No mundo do esporte, na vida espiritual, essas são lições muito importantes para a família. Excelência é fidelidade, mas perseverança na hora silenciosa. Eu já tenho diplomas, décadas de estudo, mas eu aprendi mais da palavra de Deus no tempo diário da palavra de Deus do que em doutorado. O culto doméstico, trabalharemos terça-feira. Nós não podemos talvez hoje ser que nem os puritanos Eles faziam culto doméstico Três vezes por dia Contexto agrícola, eles tinham tempo Refeições juntos, talvez para nós é Uma vez por semana Mas quando você tem esse tempo Você faz fidelidade Perseverança Excelência Fidelidade conjugal Decisões De manter o relacionamento Cultivar a amizade um tempo juntos para compartilhar e orar cada dia. Leituras. O pastor falou de casais lerem um livro por ano. Como eu vou ler um livro inteiro no ano? Uma página por dia. Taran, taran, taran. Exercício físico. Cuidados da saúde tempo de sofá é algo que temos aprendido nós mesmos e praticado nos últimos 20 e 30 anos do nosso casamento. Quando eu chego em casa, a minha esposa em casa, a primeira coisa que nós fazemos, obrigado pastor, isso foi muito bom. É o tempo de sofá. Na nossa casa, nós afastamos as crianças, de fato, nós fomos para o nosso quarto. São 5, 10 minutinhos. Um hábito e uma disciplina, mas não é coisa chata como a gente pensa em disciplina, em que nós compartilhamos, eu e minha esposa. Nós fazemos isso hoje pelo WhatsApp. Ela não pôde estar aqui, mas durante o dia, várias vezes, ela está no hospital com a nossa netinha, mandando recados, gravações. É o nosso tempo de sofá à distância, cada dia, até o final. Casamento excelente, pela graça de Deus, e tantas outras áreas: disciplina financeira, nós ouvimos sobre isso, dívida, dízimo, poupança, investimento em missões, um pouco faz toda a diferença. O tempo com filhos, poupança, já mencionei. Meus irmãos, esse é o segredo da vida, está na palavra de Deus. O que Deus requer de nós é fidelidade. Porque fi... fidelidade. Mais perseverança é que vale excelência. Eu só quero ler um texto com vocês e nós vamos terminar. Mas o texto é Salmo 112. Abra sua Bíblia nesse texto. Que diz assim: Salmo 112. Aleluia, louvado seja e yeah. 23 vezes nos Salmos nós encontramos essa palavra que direciona toda a nossa atenção para Deus, porque Ele quem abençoa, bem-aventurado, feliz, o homem que teme ao Senhor. O temor do Senhor é um conceito bipolar, por favor, me escutem bem, não é esquizofrênico. Temer ao Senhor, Yerei Adonai, significa andar na presença de um Deus terrível, temível, majestoso, transcendente, mas ao mesmo tempo carinhoso, íntimo, próximo, pelos méritos de Jesus. Manter em santa atenção. Esse Deus grande que hoje nós perdemos muito o temor do Senhor, porque Ele é paizinho, paizão, mas Ele não é grandioso Criador. Mas junto com essa ideia de aba, Papai, quem vive, anda na presença de, desse Deus, é feliz, é abençoado. E não somente Ele, mas toda a sua família. Ele não somente teme ao Senhor, mas ele se compraz muito nos mandamentos do Senhor. Ou seja, esse homem ou mulher de Deus, anda com Deus, investe na pessoa de Deus, ama a palavra de Deus e como veremos nesse Salmo, ele ama o povo de Deus, espera aí, isso é interessante. Os únicos investimentos realmente eternos que nós podemos fazer são na pessoa de Deus, na palavra de Deus e no povo de Deus que viverá para sempre a palavra existe para sempre Deus existe para sempre então meu amigo a fórmula é muito simples excelência mais perseverança no investimento da palavra de Deus no conhecimento da pessoa de Deus pelo povo de Deus Eu quero investir minha vida nessas coisas e Deus é tão gracioso. Que ele nos abençoa, olha como, versículo 2, a sua descendência, de quem? De quem ama Deus, ama a palavra de Deus e ama o povo de Deus, a sua descendência, seus filhos, será poderosa na terra? Será abençoada a geração dos justos. Eu quero isso para os meus filhos. Eu quero isso para os meus netos. Hoje foi numa brincadeira, mas nós temos um grupo de WhatsApp com os nossos filhos chamado Merklins. Então nós trocamos piadas e um monte de coisa. Meu filho eu já estava falando que é, todos eles aprenderam cedo, que o pai queria que fosse orgulhoso deles, que os filhos fizessem o um pai rico e famoso. Alguma coisa brincadeira assim. Falei, ah, o que vai me deixar muito orgulhoso é se vocês se tornar um coronel Ele mandou um recado mais ou menos assim É, pois é, o senhor quer que eu invista em coisas materiais superficiais Que não permanecem em vez de um legado espiritual Falei, Daniel, é isso que eu vou pregar daqui algumas horas É, bem feito Então ele enviou a faca no papai Eu estava brincando mas quanto prazer na Páscoa do ano passado, meus irmãos, a minha, meu coração quase estourou de alegria. Em um único dia, meu filho que é pastor nos Estados Unidos estava pregando na igreja dele. Meu filho que dirige o ministério prega a palavra no Brasil estava pregando para crianças de rua no ministério chamado Alcance da Palavra da Vida. Meu genro estava pregando na igreja dele onde ele é um dos líderes. Eu estava pregando num encontro de casais. E meu filho que é militar batizou ele mesmo nas águas nos Estados Unidos, na igreja dele, a minha netinha, em um dia só, gente, não aguentei. Eu só queria ser assunto para o céu naquele momento. Não tenho maior alegria do que esta, saber de meus filhos andando na verdade. Não tem garantias. Nossa família não é perfeita, já contei parte do nosso testemunho ontem. Mas sua descendência será poderosa, todo bom pai, toda boa mãe quer que os filhos construam sobre seus ombros, que sejam mais, meus filhos são mais do que eu sou. Versículo 3, na sua casa a prosperidade, a riqueza, a sua justiça permanece para sempre, aqui é a ideia de legado. A sua justiça permanece para sempre. Ele vai repetir essa ideia três vezes no Salmo. Ah, talvez eles vão esquecer quantas casas você tinha, qual foi o nome da sua empresa, onde você trabalhou 50 anos, com quantos anos você se aposentou, quanto dinheiro você tinha no Itaú, Santander, ou Bradesco. Mas seus filhos são as flechas que enviarão para o mundo que nós mesmos não conheceremos. A prosperidade aqui é relativa. Impressionante quando pessoas se convertem de verdade e começam a ser fiéis e perseverantes. Deus começa a transformar a sua sorte. Não tem mais aquelas dívidas porque não tem olhos maiores do que as suas contas. Não vivem pela presunção, mas pela fé. Contribuem na obra do Senhor e Deus vai abençoando. Aos poucos eles vão subindo na vida. Não é garantia, não é teologia da prosperidade, mas também não é teologia da miséria. O Evangelho faz diferença, sim. Versículo 4: Aos justos, nasce luz nas trevas. Tem trevas, mas tem luz no final do túnel, como o pastor já falou. Tem adversidade mas Jesus anda conosco, essa pessoa é benigna, misericordiosa e justa, ou seja, investe na vida de outros, tem uma vida outro a vida de Jesus, esse é o legado de todo homem que se compadece e empresta, investe no eterno, pessoas, ele defenderá sua causa em juízo, não será jamais, não será jamais abalado, Será tido em memória eterna. Claro, seus bisnetos vão não saber quase nada da sua vida, mas Jesus sabe. Você não pode dar um copo de água em nome de Jesus, que não será lembrado eternamente investimento eterno. Tido em memória eterna é ter um legado abençoado por Deus e muitas vezes através da sua família. Versículo 7, ele não se atemoriza das más notícias, não diz, nunca recebe más notícias, recebe sim, porque filho de crente fica com leucemia sim, crente morre de câncer, é perseguido, mas ele não teme, o seu coração é firme e confiante no Senhor, cantamos sobre isso. O seu coração bem firmado não teme, até ver cumprido nos seus adversários o seu desejo. Ah, essa pessoa, notem como continua investindo: distribui, dá aos pobres, a sua justiça permanece para sempre. O seu poder se exaltará em glória. Como será abençoado o legado de quem é fiel? E perseverante. É excelente. O seu vizinho perverso não entende nada disso. Versículo 10, termina o salmo. O perverso vê isso e se enraivece, arranja os dentes e se consome. Desaparece. O desejo dos perversos perecerá. Mas não nós. Fidelidade. Fazer a coisa certa, na hora certa, porque é certa, mesmo que ninguém veja. E fazer isso com tropeços, com dificuldades, mas levantando-se de novo, com perseverança até o fim, leva para a excelência e um legado que Deus há de abençoar que Ele faça isso, nas nossas vidas, nas nossas famílias, sendo nós o primeiro dominó, recebendo pela primeira vez o bastão, ou já tendo repassado por várias gerações, sejamos fiéis, porque Ele é fiel, que Deus nos abençoe. Amém. Obrigado pastor David Merck, eu acho que uma das palavras muito que caracteriza o ministério do pastor David Merck é realmente a palavra legado. Isso sempre me impressionou, como ele tem ah, demonstrado isso, a né? vontade, o desejo de deixar uma herança espiritual. Vamos orar por isso? Qual o legado que vamos deixar para os nossos filhos, para os nossos netos? O que é que nós estamos construindo? E falamos aqui sobre ainda é tempo. Ainda dá tempo. Deus é perito em transformar aquilo que nós estragamos. Deus tem prazer de consertar muitas vezes aquilo que nós atrapalhamos na nossa vida, nas nossas famílias. Vamos estar colocando agora nossa vida, nossa família, como esse instrumento de Deus para fazer essa obra de Deus. Eu quero deixar um legado. Um legado espiritual, na minha igreja, na minha família, para a honra e glória do Senhor. Pai querido, nós te damos graças em nome de Jesus. Tua palavra mesma diz que ela é uma palavra provada. O que o Senhor promete, o Senhor cumpre. Nós temos a. Toda a tua história, a história da salvação, como o Senhor fez, tem realizado isso. Nós temos um legado já que herdamos espiritual. Pode ser que sejamos os primeiros da família, sejamos agora o que estamos construindo um legado, mas nós já somos herdeiros de uma herança espiritual muito grande. Fazemos parte de uma, de uma lista enorme de homens... Que te amaram, que te serviram. Nós estamos na mesma linha, ó Pai, de Abraão, de José, Nós estamos na linha desses homens, ó Pai, do Novo Testamento, como Paulo. Agora chegou a nossa vez, e em nome de Jesus, por tua graça e misericórdia, eu quero também. Construir o meu legado Deixar o meu legado Sei que sou responsável por isso Eu rogo ao Pai por todo o homem aqui Jovem Já está na sua idade De compreensão Da sua compreensão espiritual Da sua maturidade Da sua responsabilidade Das suas decisões na sua vida Oro pelos pais, pelos líderes de família. Oro por aqueles que estão caminhando assim, ou que estão começando agora, ou que estão recomeçando, em nome de Jesus. Que teu poder alcance-nos e possamos responder: eis-nos aqui, ó Pai. Eis-me aqui. Abençoa a minha vida, abençoa a minha família. Pois oramos em nome de Jesus. Amém. Nós vamos prosseguir amanhã o nosso semi-retiro de carnaval celebrando a família e amanhã às nove horas principalmente o assunto sobre...